Vamos para a receita caseira para tosse seca. Ó, vamos pôr o limão aqui, né? Limãozinho, ó. Vou tá colocando isso tudo aqui, né? Os limões. Estão tudo lavado, tá? Mas eu não vou usar tudo, não. E aqui tá a rapadura, né? Não tem o mel, mas tem alguma rapadura aí. Bora acabar com a tosse seca. E aqui tá uma vasilha, né? Pra reservar o xarope caseiro pra tosse seca, gente. É o que eu faço e eu melhoro, tá? Então, bora lá. Vou estar cortando eles aqui, né? Pronto, já tá tudo cortado aqui. Eu usei 1, 2, 3 limão, porque ele tem muita água nesse limão, ó. Então, eu vou tirar esses daqui pra cá, né? Porque eu não vou usar esses, não. Vou usar só esses aqui, gente. Pega essa receita aí, tá? E vamos premer aqui cada bandinha deles aqui, ó, dentro aqui desse potinho. Tá ruim porque eu que tô gravando, né? Ó, espremer todas a água do limão aqui dentro. Espremeu todo. Bora lá pegar a outra. Ele tem muita água, ó. Tá me dando água na boca, velho. E acaba com toda a tosse. Tem tosse pra não resolver. Essas tosses secas aí, ó, de resfriado. Como a maioria do povo sabe que limão é bom, né? Então não é ruim. Vou acelerar aqui pra andar mais rápido. Espreme toda a água do limão, né? E vamos lá. Porque a gente mesmo gravando, gente, fica ruim, viu? Mas dá pra ir. Eu tomo direto isso aqui, ó, quando eu tô gripada e fico boazinha, gente. Olha o tanto de água que esse limão tem. Olha. Tira toda a água dele, tá? E faz aí. É fácil demais. Eu tava com a tosse seca quando não tinha como sair dessa tosse seca. Mas só a única coisa que resolveu foi isso. Eu melhorei, sabe? Então, aqui tá a água do limão. Tem a semente, não tem problema não, né? Tá bom? E, na verdade, agora vamos passar essa água pela peneira. Vamos estar usando a peneira para tirar os caroços do limão, tá, gente? Que não é bom deixar o caroço não, tá? Você vai dar pra alguém e depois tá o caroço. É difícil, né? Então, eu vou estar coando aqui agora. Só 3 limão, o tanto de água que deu. Só da água do limão. Pronto, aqui vamos remover aqui e vamos dar uma... Deu essa quantidade de água, né? Só da água do limão. Então, bora pôr aqui dentro. Pronto. E vamos agora pro segredo mais que é, né, gente? Pegar aqui um pedaço de rapadura. Não tem nada a ser desse tamanho não, gente, ó. E coloca aqui dentro. Coloca mais outro, né? Pra virar o mel. Pode deixar aí, ó. Vou usar 3 pedaços, aí ele vai derreter aqui, ó. Ó. Vai derreter aqui dentro e deixa aqui dentro da geladeira. Não tire da geladeira, não. Pode deixar. Ah, vou tomar gelado? Não, pode tomar gelado, não tem nada.
é bom. Ó, a rapadura é bom e o limão é bom. E agora, aqui, pra mim eu coloco um dente de alho, sabe? Eu descasco o alho e coloco aqui dentro. Aí fica melhor ainda. Mas como é só pra... Às vezes não todo mundo gosta de alho, né? Então eu só deixo assim, ó. No caso eu deixo assim. Aí ele vai derreter aqui, só na água do limão, né? Dentro da geladeira. E aí vai estar prevenindo aqui, ó. Tampadinho aqui, ó. Vou estar tampando aqui e deixa ele aqui, ó. Aí quando a gente tá tossindo, a gente vai lá depois de derretido e toma uma colherzinha. Muito bom, gente, ó. Pra mim, eu sinto bem, tá? Pronto. Agora vai estar deixando lá na geladeira. Vai estar bonzinho, preparadinho da hora, ó. Tá vendo? Então, é isso aí o vídeo. É esse aqui, essa receita de hoje foi esse aqui que eu fiz pra mim, né? Agora, quem se interessar aí, né? Não tem problema, pode fazer. Mas aí é muito bom, gente. Muito bom mesmo, tá bom? Então, essa receita aí vai ficar por aqui mesmo. E até a próxima receita do xarope do limão caseiro.